uma ótima viagem. Uma piloto mulher. Uma piloto ou uma melhor, pilota? A comandante, comandante White desceu muito bem, diga-se de passagem. Qual a explicação pra isso? Que mulher sabe fazer as coisas melhor que homem. Cara, crachá. Cara, crachá. Estamos aqui para mais um evento em Goiânia, para você. Essa voz em Goiânia. Gosta de apreciar um grande show, um grande heavy metal com Luiz Vazquez. Vocês já compraram essa camiseta aqui? Só tem algumas unidades, vocês não podem perder. Aproveita o preço promocional, hein? Foi ali que a gente viu aquele lagartinho também. Tá, tarântula? Não, era um lagartinho. Ele está totalmente preso. Não lembro o nome dele. Toda vez que alguém olhar para Daniel, lembre-se dessa palavra. Warning. Ele pode estar nervoso. É, vamos aí, isso aí. Darth Vader. Daqui a pouco a gente volta aí, ó. Então, ó, deixa eu explicar uma coisa. Agora o Rodrigo tá aqui, puto, ele pode, né, confirmar pra mim. Você tá vendo aqui, ó? Aqui, ó, a Globo Aviação. Fábrica de bolo. Antiga fábrica de bolo. Fábrica de bolo de Goiânia. A Seven Boys, quando foi comprada pela Funko, era ali. Aqui é a terra da uva, então é legal vocês não ficarem puxando muito das árvores, viu? Por isso que a chuva aqui ela é colorida, ela é mais avermelhada. Ela é densa, né? Ela é densa. Um monte de tudo, desculpa. Ele não fez o metrô ainda? Eu fazer isso aí. Não fiz o metrô ainda. Sabe por que eu não fiz o metrô ainda? Porque eu tô... Estamos chegando? Estamos chegando? Tá com medo. Estamos chegando? Sou o Pub em Goiânia, estamos aqui. Daqui a pouco mais um show da The Best. Que legal. Essa aqui tem outra? Você passou o lustramóveis? Perfeito, cara. Passou. Só que aí eu fui tirar o Durex pra tá protegendo, ó. Passou óleo de peroba. Aí eu comecei a tentar lixar, começou a sair. Deixa eu parar um pouquinho, daqui a pouco eu tenho. Eu sei que é mentira. Tá pegando alguma coisa? Essa iluminação perfeita. Tá. Mais um show da The Best. Daqui a pouco a gente põe os vídeos aí pra vocês verem. Como esse aqui, ó. Como esse vídeo agora. I'm gonna go get some more.
Estamos aqui no hotel em Goiânia, se preparando para zarpar. Daniel Matos. São Paulo. Muita gente famosa. Camiseta vermelha hoje. Quer ser espancado hoje? Putz, verdade. Vai chegar em São Paulo e vai levar paulado na cabeça. Pode correr, vai perder. Tô cagando. Você já não sai do banheiro. Goiânia. Tá morto. Tempo de chuva aqui em Goiânia. Acho que a gente trouxe a chuva de São Paulo. Uma constatação importante depois de uma... Esperamos deixar aqui e não levar embora agora na volta. Você não viu? Tava mostrando o lobo guará atropelado na rua, desbilinguido assim. Aí a repórter falou assim: ah, e agora uma constatação muito importante foi feita depois de uma averiguação detalhada. Como é que assim? Tá morto! Uma puta averiguação detalhada, Leandro. Tá morto! Somente um especialista muito treinado conseguiria detectar isso, tá ligado? Tá morto. Por isso está na Discovery Channel. Apreensivo com a chegada da limusine. Chegou a limusine. Dá sinal, hein? Dá sinal pra...